tudo bem com vocês? Para vocês que assistem o canal Mineiro Capixaba, hoje eu tô aqui, ó, no sítio Nova Vida. A gente vai fazer a segunda parte daquele casamento que a gente fez, né? A gente fez um no civil, que foi lá na roça, onde mataram aqueles boi, aqueles porcos lá, matou carneiro, galinha, tinha de tudo lá, né? Mostrei a festa para vocês lá. Agora a festa que hoje vai ser o religioso. O casamento aqui vai ser no religioso hoje. Aí cheguei aqui, o pessoal já tá tudo preparando aqui a decoração, ó. Coisa muito linda aqui, gente, tá ficando isso aqui, hein? E a gente vai estar mostrando para vocês. Graças a Deus aquele vídeo foi muito bem visualizado, o vídeo da festa lá. E a gente espera que esse aqui também seja um vídeo muito bom, né? Muita coisa aqui. O buffet aqui, a decoração, tudo coisa linda. Você já tá tendo uma prévia aí, ó. Olha só como tá essa decoração aqui, ó. E a gente vai estar mostrando o passo a passo para vocês aqui, ó. Tô aqui desde o começo, né? A gente vai mostrando assim, eles decorando, eles arrumando os docinhos ali, o pessoal preparando tudo. Aí se você gostar do vídeo, você vai lá, você compartilha, você deixa seu like, você se inscreve, tá bom? E vamos lá, hein? Vamos estar mostrando pra vocês aí. Um grande abraço desde já pra todo mundo. Olha só como tá isso aqui, gente. É a coisa mais linda, tá isso. Olha. É o casamento igual da Lorena e o Aguinaldo. É uma continuação daquele casamento, né? Que a gente tava lá, ó. Lá na roça. Inclusive, o vídeo tá muito bem visualizado. O pessoal gostou demais. Gente, tá uma decoração muito bonita. Coisa esplêndida mesmo. Olha, esse arranjo do jeito que tá aqui, ó. Eu tenho até dificuldade, assim, de explicar, sabe? Como é as coisas por aqui, assim. Mas eu acho que aqui vai ser o início que vai estar chegando as pessoas, né? A recepção aqui, ó. Onde tem as lembrancinhas. Olha, a gente começou bem cedo para poder estar mostrando desde o começo para vocês, igual foi eu mostrei lá no outro, né? A gente mostrou preparando as coisas, fritando, né? Levando para o forno, fritando, preparando tudo. Mostrei tudo para vocês lá. Então, aqui também eu pretendo fazer o mesmo. Mostrar cada passo aqui, ó. Gente, são coisas lindas demais. Ó. A gente fica até emocionado de ver um casamento tão bonito assim. Mas é igual o pai dela tava falando, né? Tem a satisfação de fazer, a única filha que ele tem. Aí, ó. Se formou agora, tá se formando para biomédica. Então tem que dar valor, né? Uma boa garota. Aí, ó. E o lugar aqui é muito lindo, o lugar também. Em si, né? O próprio lugar aqui já é bonito. Aí eu vou... Olha, do lado de cá também. Esses arranjos aqui de macramê, ó. Esse aqui é o macramê, ó. Esses arranjos aqui, ó. Essas cordinhas trançadas, ó. Né? Olha as lembranças. Chegar bem pertinho aqui, ó. Ali, ó. Olha. Estão vendo? Pra vocês verem mesmo ali, ó. Suspiros de amor. Ali, ó. Lorena e Aguinaldo. Esse aqui é o casamento religioso. A gente mostrou aquele dia o casamento que era do civil lá. E ali vou mostrar como é que tá já o pessoal aqui, ó. O pai da noiva tá aqui. Ô Sebastião, é você mesmo. É nós. Aqui, ó, esse aqui é o pai da noiva, ó. Esse pessoal aqui, partes dele tava lá aquele dia no casamento lá, né? No casamento do civil, né? Aí, parte, ó, deles. E agora eles estão aqui no casamento do religioso. Do religioso. Isso aí. Concretizando mais uma etapa, né? Concretizando mais uma etapa. O pai do noivo, o noivo também está ali, né? Uh-huh. O Tairinho está ali. Graças, está ali, o Tairinho. Ah, tá também, todo mundo, tá? Ali. Tá todo, uh-huh, mundo ali. E mais tarde vai chegar os pessoal, os parentes lá do patrocínio, parentes, né? Uhum. Os convidados. Né? Uhum. A partir das 4 horas já começa o casamento. Uma festa muito boa. Creio que vai ser bem visualizado, igual o primeiro vídeo. Com certeza, vai ser assim. Obrigado. Só vou dar uma geral aqui, ó. O pessoal tá aqui. Olha lá. Partes do pessoal que tava lá no civil tá aqui, ó. E aí, Tairinho, você tá bom, né? Beleza, menino. Já acabou aquela carne lá ou tem que casar mais uns 3 pra acabar ela? Não caba, não. Não caba, não. Vem não, gaúcho? Gaúcho, mineiro, gaúcho. Aí, ó. A carne tá aqui, eles estão falando, gente, tá faltando churrasqueira, mas daqui a pouco aparece um e o pau quebra de novo, né? Ali, ó, Red Label. Ali. Então tá bom, gente. Vamos continuar mostrando aí pro pessoal, né? Obrigado. E aquela parte ali, ó, eu tava perguntando pro rapaz aqui, ó, essa outra parte aqui é a parte que vai ser o som. Vai estar o som aqui, vai estar um bar, né, também. Vai estar aqui, ó.
Olha só, esse aqui é um telão, né? Esse aqui vai ser, ó. O som já tá aqui. As decorações continuam. Tudo bonito. Olha. Os globos, aqui vai ser, acho que, tipo uma... Onde vai se poder dançar, assim, né? O pessoal que faz parte da decoração aqui tirou uma pausa pro almoço agora, né? Aí, ó. Olha como tá ali, ó. Tá de pertinho ali mostrando. E esse local aqui é o local que eles alugam, né? Faz a festa aqui, você pode... Depois vai estar no contato, na descrição do vídeo lá, vai ter o contato daqui, ó. Aqui, ó. Uma roda aquela de carroção daquele lá do Rio Grande do Sul, antigo, ó. Tem piscina, tem tudo. Olha só. Eles estão arrumando aqui ainda. Vai estar arrumando, tudinho. Depois ela vai estar explicando para nós, né? A que toma conta ali desse cerimonial aqui, ó. Ela vai estar explicando para nós, vai estar falando, poder falar. Olha, a piscina aí, ó. É muita coisa boa, gente. As cadeiras já estão todas aqui, o casamento vai ser aqui, ó. Olha, coisa toda, coisa linda, mas linda mesmo, os arranjos. Aí vou mostrando, enquanto não tem ninguém aqui, a gente pode ir passando entre meio essas cadeiras, essas mesas. Aí ela vai estar falando o endereço dela, mostrando da onde que é. Ali, tem um lugar ali, ó, da pousada, ó. Lugar muito, muito bonito mesmo. Como foi lá aquele casamento tradicional de mineiro na roça, né? Foi lá no Tairim, o pai do noivo. E aqui tá sendo um assim, com essa decoração bonita. Esse aqui é o religioso, né? Vamos passar por aqui, ó. Vai fazer esse percurso aqui até ali na frente ali. Olha. Tudo lindo, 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 lindo. Não tem aonde colocar mais bonita a decoração. Ah. Os arranjos. Olha. Esse arco aqui, a coisa mais linda, gente. A árvore aqui também, ó, tudo proporcionou para ficar bonito. O próprio local aqui com essa árvore ali, ó. Ó. E aqui não tá tudo arrumado ainda não, ó. Isso aqui vai ter uns bambu, ó. Olha as grossuras disso aqui, que é os bambu. Ó. Olha. O carro ali ainda tem muita decoração para tirar ainda, para colocar aqui, ó. Ó. As mesas colocadas, vai estar tudo montando ainda. A gente vai ter um período assim que vai mostrar o passo a passo para vocês. Gente. Olha. Aqui tá a parte ali que elas estão preparando, ó, a parte de buffet. Aqui, ó, as decorações já estão fazendo, ó, arrumando tudinho aqui, ó. As taças, os arranjos. Olha. Eles vão dar uma pausazinha ali para poder almoçar, não é? Na hora que a gente tiver produzido. Nós vamos mostrar tudo de novo. Aqui a gente mostra, vai mostrando passo a passo, assim, pro pessoal ver, né? Aí, ó. Olha só. Estão tudo trabalhando aqui, preparando. Limpando os pratos. Olha só esse local, gente. Lá tá os docinhos, tá o bolo, tudo preparado lá. Olha. Você lembra que não tem gente. Você lembra que não tinha cerveja? Ó. Aquela tinha cerveja.
Isso aqui, quando tiver cheio de gente aqui, vai estar a coisa mais linda, gente. Já tá lindo, já tá bonito. Ó, vem devagarzinho pra ver se eu tremo um pouco. Que tá muito bonito. Olha as cadeiras, cadeira rústica. Umas cadeiras assim diferentes, tudo aqui tá sendo diferente, tudo bonito. Até os guardanapos, ó. Olha só. Lorina e Aguinaldo, ó. O L dela e o A dele, ó. Olha. Olha, que arranjo. Isso aqui é natural, gente, ó. São flores naturais, ó. Ó. Ainda tá assim com as caixas em cima, assim, igual eu tô explicando pra vocês. Tá em plena decoração ainda, né? Olha o tamanho dessas duas mesas aqui, ó. Olha. Agora vão ali, ó. As meninas estavam preparando os docinhos aqui, ó. Ó, colocando tudo. Gente. Tudo é lindo, tudo é bonito. Aqui, ó. Enche os olhos da gente, ó. A decoração e as guloseimas, ó. As coisas gostosas. Olha o bolo. A decoração aqui, ó. Os bolos. A noite isso aqui vai estar lindo demais, ó. Vai estar show isso aqui. Muito, muito bonito mesmo. É aquele prazer, né, que o pai tem. Igual ele falou ali, ó. De tá preparando isso aqui. Tão bonito, sim. Pela, a única filha que ele tem, né? Tá casando. Daqui pra lá, ó. E olha daqui, ó. Mais uma visão aqui, todo o salão, ó. Coisa linda, mas linda mesmo. Continua organizando a decoração aqui, ó, os docinhos. Aí, ó. A mesa tá ficando a coisa mais linda, né? Olha só. Acho que a cerimônia do casamento é às 16 horas. Depois o buffet vai ser a partir das 18. Aí daqui a pouco a gente vai estar mostrando mais tudo arrumado assim. Ô Renice, tudo bom? Tudo bem, boa tarde. Boa tarde. Hein? Eu tava mostrando aqui desde cedo, aquela hora você estava preparando a mesa aqui, fazendo tudo aqui. A sua parte aqui nesse evento é o que, assim, Renise? Então, eu sou da empresa Olimpia Eventos e nós somos responsáveis pela produção do casamento. A produção, ela trabalha de forma geral. Então, a gente faz a reunião preliminar com a noiva, nós descobrimos o estilo dessa noiva e aí vamos captando todo o estilo dela e do noivo, porque a gente trabalha com evento personalizado, uhum. E aí executamos um projeto. O projeto, ele passa por aprovação dela, né? Então, a gente escolhe uma paleta de cor, mobiliário, o estilo. O estilo da Lorena escolhido para esse evento hoje foi o boho chique, né? Uhum. Então, vocês vão notar em algumas peças, madeira, verde, folhagens secas, capim dos pampas e também o macramê, que tá super em alta, tá, uhum, tendência para essa época do ano. E a Lorena é uma noiva que ela tem essa pegada chique, moderna e rústica. Então nós identificamos isso nela, apresentamos um projeto, ela gostou, nós apresentamos a paleta de cor que ela também ficou apaixonada. Uhum. E da mesma forma nós seguimos com a questão do cardápio, bebidas, entradas, os pratos principais. E aí a gente executa todo o evento aqui com os nossos fornecedores que atendem essa demanda que a noiva tem exigência. Seria isso. Aham. Nossa, mas é bom demais, olha. Aí nessa conversa que você tem com a noiva, aí você ela vai falando pra você, você vai captando o que é o gosto dela, né? Isso, assim, né? Isso. A gente, uhum, capta pra poder distribuir dentro do menor valor possível, pois quando você contrata toda uma empresa de produção de eventos, ela fica mais barata do que você contratar vários projetos separados.
isso. Isso se dá pela questão de uma empresa de produção de eventos, ela tem várias parcerias, pois ela executa vários eventos ao longo de um ano. Então, isso gera descontos, né, devido a parcerias, numerologia de contrato. Quanto mais número de contratos, menores o valor. Então, a gente consegue chegar dentro de um menor valor, um valor mais acessível, com um projeto mais requintado para cada noiva. E é como eu expliquei anteriormente, é tudo personalizado. Então, nós não trabalhamos com nenhum evento igual. Cada evento tem exatamente a cara do nosso cliente. Nada é feito sem ele aprovar. Lógico que a gente faz toda uma sugestão, analisando o local, além do estilo dos noivos, né? A temperatura do dia, o clima, a estação do ano, todo esse estilo da moda, é muita coisa, né? É muita coisa, são muitos detalhes. E a gente até fala assim, né? São muitos detalhes para se trabalhar com evento. E evento, de fato, por mais que seja festa, não é bagunça, né? A gente trabalha com evento e atrás do evento exige uma grande organização que a gente faz aí atrelado pra gente poder trazer a noiva pra esse dia em paz, plena, como a Lorena tá. Igual aqui, pelo que eu fiquei sabendo, o pai da noiva, ele esteve num casamento onde você estava fazendo o evento, né? Foi numa formatura. Formatura? Isso. Ele gostou, aí contratou vocês. Isso. Eu conheci a Lorena de forma virtual há aproximadamente um ano. E há 20 dias eu tive a chance de conhecer ela pessoalmente, assim como o pai e a mãe. E o noivo eu só conheci ontem. Então, assim, é um trabalho mesmo de confiança no projeto que a gente executa. É confiança no trabalho, confiança nesse ligamento, nessa ligação que a gente estabelece aí junto com os noivos. Aí eu espero o seguinte, como o pai da noiva, através de um evento que vocês fizeram, ele gostou, a gente, o primeiro vídeo que a gente fez do casamento, ele já passou de 300 mil visualizações, né? Eu vi, parabéns! E a gente espera que através desse o pessoal vai estar vendo, e se gostou, a gente mostrando desde o começo aqui de tudo, que se gostou, a gente vai deixar o seu contato, né, na descrição do vídeo. Pode entrar em contato com você, né? Por favor, vai ser um prazer para mim realizar o seu projeto também de formatura, de evento empresarial, 15 anos e casamentos. Aí, lógico. Ó. Até mesmo porque a gente não trabalha com festas apenas, né? A gente trabalha com sonhos. E aí eu gosto sempre de falar que eu gosto de sonhar junto com o cliente. O sonho do cliente acaba sendo meu e eu falo que todo fim de semana eu tô aqui realizando um sonho nosso, porque ele passa mesmo a ser meu. É bom demais, né? É bom demais, dá conta. Né? Igual mineiro, né? Bom demais, dá conta. Sou. Tá bom, muito obrigado, tá? Eu que agradeço pelo carinho. A gente vai estar mostrando até o fim da festa para o pessoal ver que ficou bonito mesmo, né? Eu espero que vocês gostem de cada detalhe, espero que vocês possam sentir o gostinho mesmo, que seja só visualizando aí as fotos da comida, dos bombons, porque a gente só trabalha com parceiro de qualidade. Então, assim, hoje aqui nós estamos com parceiros fantásticos e que os noivos tiveram a oportunidade de fazer degustação e eles estão apaixonados. O pai da noiva fala que a mão da mulher é benzida por Deus. Então, assim, se o pai falou, né, quem somos nós para discordar? Tá bom, muito obrigado. Eu que agradeço. Tá aqui os Angels. Músicos para casamento. Angels Músicos para casamento, ó. É essa equipe aqui, ó. Isso é o quê? Esse instrumento seu aí? Trompete, trunfal. Trompete? Quais os instrumentos que vocês usam aqui para poder... Hoje nós trabalhamos com vários instrumentos. Mas hoje a gente está com piano, violão, os dois trompetes e o saxofone. E a gente tem a presença hoje também do nosso amigo Samuel aqui, que trabalha com cerimonial também. Samuel aqui? Com celebrante. Boa tarde, pessoal. Hoje eu fiquei responsável de contar um pouco da história do casal Lorena e Aguinaldo e trazer um pouco de palavras aí, de palavras positivas para esse casal que inicia uma vida a dois. Bom demais, né? E aí você, a empresa de vocês é de onde? Assim? Nós somos, o nosso escritório sede em Inhapim. No Inhapim. A gente atende toda a região, né, próxima aqui. A gente já foi para o Vale do Aço, Vale de Quitonha, Conhaçu também. Norte de Minas, a gente já foi no Espírito Santo e Janeiro também. Espírito Santo? Eu sou capixaba. Morei 42 anos no Espírito Santo. Por isso que o meu canal chama Mineiro Capixaba. O meu nome do meu canal, sim, sabe? Sim. Eu morei 42 anos no Espírito Santo e agora eu tô aqui. E a gente também, ó, vocês que vão assistir o vídeo, a gente vai estar deixando o contato deles. Você faz parte dessa equipe aqui não, também. Nós somos ou de outro? Amigos, né? Amigos, nós somos contratados
separadamente, né? Mas nós já temos uma parceria aí já. Uhum. Já trabalha há muito tempo juntos já. Uhum. Mas se quiser você contratar você também separado, assim, para contrata sim, também, né? Sim, uhum. Mas esses meninos aí são nota 10. Pode contratar de não, outro fechado. Não, eu já vi. Teve o casamento da irmã da nossa igreja, a Vitória, né? Foi, vocês fizeram. Foi. Ficou muito bom, gente. E vocês vão poder ver depois, né? A gente aqui, a gente filma e vai mostrar também eles cantando aqui. Pode seguir a gente no nosso Instagram, angels.musicos. Você vai achar muita coisa legal lá, por onde a gente passa, por onde a gente foi. Muito legal. Tá bom. Só seguir lá. E a gente vai deixar na descrição do vídeo também o contato de vocês, tá bom? Show. Agora aí já vão ensaiar aqui, ó. Pouca coisa, né? Que já tá tudo tarimbado, tudo... Só aquecimento, né? Já tá tudo tarimbado. Só os aquecimentos mesmo aqui, ó. O pessoal já tá chegando, ó, os convidados, todos chegando já, ó. Estão tudo aqui, ó. Você que foi à Porta Aliança aquele dia? No casamento lá, né? Tá de volta aqui, ó, a Porta Aliança aí, ó. Foi lá no casamento, no civil, ó. Todo mundo chegando. Aqui já toma um ar. E aí, beleza? Tá bom, Thales? Oi? Pode deixar. Esse tá bom, né? Tudo bom, graças a Deus. Ué, nós estamos aqui de novo. De novo, velho. Sem falar com... Segunda parte, né? Festa 2. É, ué. Aí, ó, tava lá no casamento, lá no civil, agora estão aqui no religioso também. Jurandir tá aí também? Não. Vem, não? Vem. Ô, doutor, como é que tá a Vossa Excelência? Bom demais. É nós, né, se encontrando de novo, né? Encontramos no civil, agora tô encontrando no religioso, né? Com certeza, bom demais. Bom, ué. Mais uma festa boa, né? Mais uma festa boa. Graças a Deus. Tá muito boa. Você vai ver que festa. É. Esse aqui é o pai do noivo, ó. Tivemos lá na roça. Oi. As pessoas vão chegando, já vai se acomodando aqui, ó. E o noivo tá ali, o noivo é aquele lá, ó. Todo sorridente, né? Eu tô aqui com o Everaldo, do Apiário. Luz da Lua. Luz da Lua, e ele tá falando aqui pra mim, ó. Umas lembrancinhas ali são mel, né? Né, Veraldo? Chega aqui, Veraldo. Aqui, ó. Esses vidrinhos aqui, ó, tá cheio de mel. É lá do seu apiário, então. Isso. Ali, ó. Vem até o favo, né? Né? Exatamente. A gente trouxe aí pra colaborar com a festa Lorena e os favos. Tá, nossa, o pessoal vê que é natural mesmo, né, Veraldo? É natural. É natural. Tudo natural, ó. As lembrancinhas ali, ó. Tá bonito, gente. Cheio de mel. Desde cedo eu tô mostrando como tá ficando as coisas aqui. E ficou pronto aqui, ó. Aqui tá o Mariano, que é a sua parte, é o buffet, né, Mariano? Sim. Tá todo mundo ali já preparado, ó. Ô, Mariano, aqui então você tá só esperando a realização da cerimônia ali. Aí depois vai começar a servir aqui as comidas aqui, né? Sim, nós do buffet Maria estamos aqui com muito carinho e profissionalismo. Uhum. A brilhantar a festa do Aguinaldo e da Lorena. E fazendo isso com muito carinho, sabe? Espero que todos fiquem bem satisfeitos aí. Ô Mariano, vai só pela uma prévia que a gente já vê aqui como tá isso aqui, ó. A gente tá mostrando pro pessoal desde cedo aqui como tá ficando. Você já pode se esperar que só vem coisa boa, né? Deus queira, estamos aqui para isso. Aí, ô Mariano, também, aí você tem assim, uma empresa então, você sim, tem... Sim, sim, nós temos buffet. Um buffet já há 15 anos no mercado e a gente trabalha com eventos na região e graças a Deus, cada vez mais as pessoas nos procuram para realizar o sonho delas, né? Uh-huh. Isso aqui, apesar de ser um trabalho, na verdade, nós estamos participando do sonho não só de duas pessoas, mas de duas famílias. Aham. Sempre realizando sonhos, né? Sim, sim. E aqui, assim, vamos supor assim, o noivo, a noiva, assim, a família da noiva, eles assim, eles que assim, o cardápio, assim, como funciona não, assim? A gente faz sugestões, né? Mas uhum. O cardápio é personalizado. A gente tenta, na medida do possível, fazer um atendimento mais personalizado possível. Uhum. Com gosto, assim, da noiva, sim, do noivo, sim, né? Sim, uhum. A gente sugere algumas coisas, uhum. Mas... eles é que decidem.
Tá bom. A gente faz um processo de degustação, onde os noivos vão lá com os familiares. Ah, tem uma degustação sim, antes. Sim, sim, degustação. E a gente vai deixar na descrição do vídeo também o seu contato, tá bom? Ok. Como o outro vídeo que a gente fez, da outra, eu já fiz uma parte do casamento, sabe? A gente tá com mais de 300 mil visualizações no outro vídeo, a gente espera que esse vídeo também seja bem visualizado, né? Isso aí. E que algumas pessoas possam, né? Gente, eu gostei de tudo que é lá, vou chamar o buffet, né? Isso. Aí pode entrar em contato com vocês, perfeitamente, né? Perfeitamente, estamos à disposição. Valeu, muito obrigado, hein? Obrigado, viu? Aquela ali é a sua equipe, né? Sim. Parte da equipe ali, aí, né? Já aguardando apostas. A noiva tá chegando ali, ó. Chegou no Fusca ali, ó. Bom demais. Boa tarde a todos. Eu recebo cada um de vocês agora com alegria e com todo o amor que existe no coração hoje da Lorena e do Aguinaldo. Mas que sabe o tanto de amor que cabe dentro do coração deles. Eu não vou negar para vocês que eu fiquei um pouco apreensivo hoje por causa do tempo, o medo da chuva, a incerteza, mas Deus me veio uma reflexão muito forte
que esses dias de chuva eles também são necessários. E a partir de hoje, Aguinaldo, você passa a ser o abrigo da Lorena em dias de chuva. Ser o responsável por manter aí o sol dela quando a chuva vier. Só fazer a entrada agora dos avós. E elas vão surgir. Nem tudo vai dar certo, mas não vai faltar amor especial a Lorena. E que te enxergue com os encantos e empolgação de quem acabou de descobrir um planeta novo. Não percebe todo o meu amor por você. Nem tampouco conseguirei fazer com palavras. Então encerra esse momento. São três palavras que a gente troca desde o início do nosso namoro, de manhã, ao acordar e ao dormir. Eu te amo. Mas foi tudo no tempo de Deus, e Ele sempre nos abençoa. A partir de agora, somos apenas um pelo outro. Lorena, eu te recebo como minha esposa, prometendo ser fiel, amar-te e te respeitar por todos os dias da minha vida. Aguinaldo, prometo te amar. Se vocês acordarem e tiver certeza que essa mulher te torna um grande homem. Vocês estão casados, podem se beijar e vamos dar uma calorosa salva de palmas.
muita festa, gente. Olha o pai do noivo como tá ali, ó. É festa demais. Uma festa, gente, a coisa mais linda. O cardápio daqui, tanta coisa gostosa. Você precisava ver o menu. Vou pegar aqui, ó, só pra gente dar uma olhada aqui, ó. Ver se eu consigo, ó. Isso aqui tinha tudo aqui, ó. Olha. Esse é o cardápio da festa, ó.